Bom dia. Para que não haja uma interpretação dúbia, né? A gente percebe que, claro, tem pessoas que, às vezes, devido à crise que o país está passando, tem uma certa dificuldade em adquirir é, conhecimento, né? Livros são caros, né? Então a gente entende quando às vezes a pessoa realmente está tentando buscar. Mas de repente não tem condições de buscar, comprar um livro. Beleza, até aí tudo bem. Aí tem outras pessoas também, que de repente. É, na realidade, diz que admira o trabalho. Tem condições de comprar, mas não compra. Entendeu? Então não, não admira o meu trabalho. É só da boca para fora. Acho que toda pessoa deve ser valorizada aquilo que ela faz e isso não quero dizer relacionado a livros né quero dizer relacionado a qualquer coisa quando eu vejo uma pessoa que ele é um bom profissional eu já nem peço desconto entendeu para que seja realmente valorizada aquela pessoa como dizer um cara que é um mecânico ou alguma coisa assim entendeu claro que tudo na vida né? Qualquer profissão, sempre há os maus profissionais, mas quando a gente consegue perceber que uma pessoa valo... te valoriza como um bom cliente, ela deve ser recompensada. Bom, enfim, resumindo, é... eu não confio quando as pessoas falam que admiram o meu trabalho e não compram meu livro, porque para fazer ele realmente foi muito trabalhoso quem acompanha meu trabalho ao longo de muitos anos percebeu que eu fui num lugar muito distante. Eu saí daqui, peguei um avião até Portugal, de Portugal outro avião até Roma, de Roma peguei um avião que parecia um teco-teco, né? Parecia que tu ia cair lá de cima até a ilha da Sicília, lá em Palermo, na cidade de Palermo, eu fui para para ser sócio de uma biblioteca lá, para, obviamente, fazer as pesquisas para o meu livro, né? sobre a cultura banto, veja bem. E, dali, pegamos a estrada, que eu estava com outras pessoas, pegamos a estrada para ir no Museu Banto, no interior, de lá de dentro da, de Palermo, ou seja, é muito longe para pena buscar informação, para dar de mãozinha beijada para a pessoa. Porque falar sobre valores como 500 é pouco. Porque você vai pagar um Sedex, sai caro. Você vai ter que embalar, sai caro. Você paga uma gráfica, sai caro. Porque ninguém vai pagar, nenhuma gráfica vai fazer pouquinha quantidade a preço de banana, né? Então, as pessoas precisam entender tudo isso, fora o tempo de pesquisa parte da vida da pessoa que é dispensada para trabalhar naquilo. Então, eu valorizo o meu trabalho. Se aquela pessoa realmente acha que o livro é como qualquer livro que encontra instantes, tudo bem. Então, que ela faça isso. Que ela esteja é, apta e receptiva a ter qualquer tipo de publicação. As publicações que eu faço são de muito profundas. Entendeu? Não é qualquer pessoa que vai chegar e vai plá plá plá, plá falar que que é isso, que é aquilo, que é cópia daqui, cópia de lá. É muita pesquisa. Quem for nas minhas redes sociais antigas vai ver lá a foto na biblioteca em Delft, na Holanda, na biblioteca em Coimbra, na em Portugal, entendeu? Na biblioteca de Leiria, em Portugal. Você já vai encontrar que eu fiquei pesquisando em tudo quanto é lugar. Entendeu? E para quem já rodou mesmo, para pessoas que já viajaram mesmo, foram até, por exemplo, Argentina, que é aqui perto, sabe muito bem que tem uma umas, umas ruas na Argentina que é lotada de livraria, que é tipo uma cafeteria que funciona muito tarde. E são muitas livrarias. Né? Então isso quer dizer: não é uma pesquisa qualquer para colocar um único livro então cada publicação ela é pesquisa extensa é como se fosse 100 pessoas pesquisando para um então é, eu cobro porque eu sei que aquilo foi muito trabalhoso fora você com alimentação hospedagem é, tudo que envolve para você realmente fazer uma boa pesquisa uma pesquisa condizente então chegar e falar ó oh, foi o europeu que falou dos africanos então quer dizer que o europeu não tem também credibilidade, né? O cara vai lá, faz a faculdade, né? que você brasileiro para passar numa faculdade do exterior, tu tem que ralar. Se for com essa educação que temos no Brasil, você não consegue passar numa faculdade do exterior. Então já começa por aí. Então quer desmerecer a faculdade do, da Europa. Então seria uma coisa ilógica. Então as pessoas que escreveram, os europeus que escreveram sobre cultura africana tudo bem que a gente entende que existe tendências mas a pessoa tem que peneirar quando vai ler uma publicação perceber quando é tendencioso religiosamente quando é tendencioso puxando para um lado ou quando quer esconder a cultura africana fica fácil de se notar a partir do momento que você está estudando todas as culturas todos os autores então os livros a qual eu escrevo realmente são muito profundos não são um livro para qualquer um ler são tiragens limitadas não estou ficando rico porque um livro é caro as pessoas devem estar pensando que eu estou nadando no dinheiro não não estou nadando no dinheiro aqui o investimento é muito forte para fazer uma publicação a gente tem que arralar mesmo e muito muito entendeu então o que acontece ah, pô, se ele vender 10 dá tanto, se ele vender 100 dá tanto, nossa, esse cara tá rico. Não, não tô rico, não. Eu ostento só alimentação, gente. Não ostento mais do que isso, não. Tendo a minha alimentação, tá tranquilo. E sobre o livro sagrado, né? Que é uma tradução que quase não divulgo, ele é muito mais profundo do que se imagina. Só que somente pessoas inteligentes vão adquirir leigo é melhor nem tentar porque vai ficar perdidinho não vai saber nem por onde começar bom em breve vocês vão estar vendo mais publicações por aí e espero que em vez de falar compra entendeu é, eu tenho muito mais respeito pelo aquele que comprou do que aquele que só falou o que falar todo mundo fala da boca para fora pô você é gente boa você é isso você é aquilo agora comprar é realmente valorizar aquele trabalho que ele fez assim como eu valorizo de diversos autores né o que eu compro livros de vários autores inclusive desconhecidos livros de tiragem pequena que a pessoa eu sei que tem dificuldade de escrever sobre a religião africana não é da minha cultura é da parte urubá mas eu compro para dar uma força entendeu então, essa é a minha mentalidade. Bom dia a todos.